Olá, beleza pura? Tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estou com um magistro que já fiz bastante, já postei diversos vídeos dela, né, dessa distro aqui no canal, que é o Spark Linux, né? Tem diversas versões aí, aliás, tem diversas versões e entre elas, elas se dividem em duas categorias. Tem as versões baseadas no Debian estável e as versões baseadas no Debian instável. Ok? Então, que eu estou no site do Spark, só para mostrar rapidamente aqui para quem ainda não conhece. Aqui, se você clicar aqui no site do Spark, aqui na parte de download, tem aqui aparece as versões do Spark Linux baseadas no Debian estável e as baseadas no Debian instável. Essa versão que eu estou utilizando aqui chama-se Spark Linux Rescue. Rescue. Não sei se é assim que se pronuncia. Aqui, ó, Rescue Edition. É uma versão que ela não é instalada no computador. Ela só funciona em Live CD. Aqui então, ó, vou devagar sempre aqui, né? Quero fazer tudo rápido. Então, essa versão, você encontra aqui diversas versões do Spark Linux, e só descendo aqui no site você vai encontrar logo abaixo aqui, ó, Rescue. Tem 32 bits e 64 bits. E para que serve então essa versão se ela não é instalada no HD? Ela serve para você fazer reparo no se você tem um sistema operacional normalmente Linux, e você quer tentar consertá-lo. Eu não cheguei a utilizar ele para consertar nada até o momento, né? Eu estou esperando uma oportunidade, né? Então não surgiu ainda uma oportunidade para testá-lo, então eu não posso dizer se ele realmente é funcional. Eu acredito que sim, ele vem com muitas ferramentas aí, e é possível até consertar, ou então tentar consertar sistema Windows. É, recuperar senhas, caso a pessoa instala, né, coloca a senha no Windows, não lembra a senha. Existe até aplicativo para isso, para você localizar a senha. Mas tem algumas coisas aqui que no decorrer do vídeo eu vou comentar, e são umas dúvidas que na verdade eu nem sei, né, mas são algumas coisas, uns pontos interessantes sobre segurança no sistema, que começar já tinha reparado nisso em algumas utilizando algumas lives CDs de distribuições, mas nessa aqui eu acabei recordando, e eu vou comentar aqui no durante o vídeo, né, alguma parte aí sobre segurança de sistema através dessas essas live CDs, né? Antigamente falava live CD, mas hoje em dia nem usa CD mais, nem DVD, né? No caso aqui, eu estou utilizando essa distro, ela está no USB. E na verdade, eu estou gravando aqui esse vídeo diretamente de uma distro live, nem está instalado, né? Essa distro aqui, ela está no meu USB aqui, e eu estou rodando, estou gravando, estou utilizando ela numa boa, como se fosse uma distro instalada no HD. A diferença é que eu tenho eu tenho um limite aqui menor no meu, porque meu pendrive é pequeno, tem apenas 4 GB. Então, para eu gravar as coisas e tal, e se eu fechar o sistema aqui, eu vou perder tudo. Então, no caso aqui, eu instalei alguns programas e tal, e aí, assim que eu instalei, eu já passei a utilizá-los. Como esse gravador de vídeo que eu estou fazendo esse vídeo aqui, ele não veio com a live do Spark Linux Rescue. Então eu instalei o navegador, o Google Chrome, apesar dele vir com o navegador Mozilla Firefox, instalei o VLC, que eu estou ouvindo música aqui e tal. Então eu posso, ele vem com o gerenciador de pacotes, ele atualiza, até atualiza o sistema, mas na verdade nem é necessário. Não tem por que atualizar, a não ser que você tenha uma internet muito rápida. Mas não adianta também, porque depois que você atualiza, você precisa reinicializar o sistema, e a partir do momento que você reinicializa, ele vai perder tudo, então não tenho por que atualizar. Ele funciona como uma distro normal, a diferença é que ele vem com as ferramentas, então, para você reparar o sistema, ou então fazer um backup, recuperar arquivos e tal. Mas ele funciona como se fosse um sistema normal, ok? Então é isso, né? No decorrer do vídeo hoje vai ser isso. Eu vou mostrar um pouquinho aí dos aplicativos que vieram aí para você fazer manutenção no sistema. Para quem trabalha com hardware, com instalação de sistemas, dá manutenção,
suporte, então acho interessante. Ou então para uso pessoal mesmo, né? Só uma coisa antes de continuar, né? Hoje é sábado, né? Hoje é dia dos homens. Parabéns para nós, homens, né? Hoje é dia de todos os santos. Ah, caramba, eu ouvi essa piada. Eu já tinha ouvido faz tempo já, mas hoje eu ouvi de novo e sempre que eu ouço eu dou risada. E ontem foi dia das mulheres, né? Que foi Halloween, dia das bruxas. Ah, caramba, as mulheres. Que seria dos homens sem as mulheres? E que seria das mulheres sem os homens? Uma parceria. Não tem essa, né? De ninguém é melhor que ninguém. Cada um tem sua função e tá tudo certo. E amanhã é dia de todos os. Amanhã é nosso futuro dia, né? Pra quem tá vivo, é o dia dos mortos, né? Não vai ser nosso dia ainda, mas futuramente com certeza será. Então tá, chega agora de blá blá blá, né? Apesar que os meus vídeos aqui é bastante. Às vezes eu. Né? É meu jeito de ser aqui. Mas eu tô melhorando aos poucos. Então vamos lá, continuando aqui, eu vou mostrar então os aplicativos. A interface gráfica aqui, ele é bem simples, é o OpenBox. Então ele é bem leve, clicando com o botão esquerdo do meu mouse aqui, eu acesso aqui o menu dele. Mas também tem essa barra aqui embaixo, que tem algumas funções, né? O horário aqui está errado, agora são 10h28 da noite. Aqui está marcando o horário, mas não, né? Como está na Live CD, nem consegui configurar. Ah, e outra coisa também, como ele não é instalado, e ele traz suporte, o idioma ele é apenas no inglês, aqui, pelo que eu percebi. Talvez lá na hora da boot pode mudar alguma coisa, mas acho que é mais é o padrão dele que é inglês. Não dá, pelo que eu vi, não dá para deixar em português. Apesar que é tranquilo de usar, é bem intuitivo. E aí ele traz alguns atalhos aqui, né? Esse aqui é um atalho, para você procurar aqui algum arquivo ou aplicativo no sistema. O gerenciador de pastas, e aqui é o gerenciador, aliás, é um menu. Um menu próprio aí do Spark Linux, dependendo da versão dele, ele traz esse menu aqui, que todos, ele mostra aqui todos os aplicativos que eu tenho instalado, né? Uma coisa que eu reparei aqui é que nesse menu, aqui tem o botão Cancel que eu fecho o menu. Eu instalei alguns programas aqui, como o VLC e o Simple Screen Recorder. Então, esses aplicativos costumam ficar aqui na parte de multimídia. Então, caso você utilize essa versão Raspberry e depois venha aqui no menu para procurar o aplicativo e não o encontre, não tem problema, tá? Pelo que eu vi, eles não aparecem aqui depois que você instala. Aí você vem nesse menu aqui e eles vão aparecer. Aqui, por exemplo, o VLC não estava aparecendo lá, está aqui. E o Simple Screen Recorder está aqui. Ok? Então, você dá o comando pelo terminal também que ele vai abrir. Mas por aqui eu acho que é até mais prático, mais simples. Enfim, então ele traz todas as ferramentas aqui, né? Aliás, aqui você pode acessar todos os aplicativos, né? Com algumas diferenças, que aqui nesse menu ele vai acessar aqui algumas configurações da interface gráfica do OpenBox. Ok, então vamos lá, vamos começar aqui pela primeira categoria aqui, que são aqui nessa parte aqui, até aqui embaixo, são só ferramentas para você tentar para recuperar o sistema ou então para fazer algum tipo aí de tanto reparo quanto tentar recuperação de arquivos, né? Tanto que ele fala aqui rescue, acredito que se refira-se à recuperação, né? Então ferramentas de recuperação. Então aqui na primeira parte é backup. Todos esses aplicativos aqui, todos ou se não todos, são referentes a backup. E cada um com sua singularidade aqui, né? Esse aqui, por exemplo, é a Clonezilla. Eu já tinha ouvido falar, né? Mas eu não sabia muito bem. Aliás, até agora eu não sei para que serve. Muito bem. E ele, pelo que eu vi aqui, ele serve para você fazer o backup do sistema. Mas ele tem algumas outras funções, como criar tipo uma imagem de instalação, seria mais semelhante a isso. Eu até peguei aqui Clonezilla aqui na Wikipedia. Deixa eu baixar o som aqui, deixa eu tocando umas músicas aqui, mas tá meio alto, acho. Ele fala que é um programa aí que ele tanto faz, programa de partição, né? Ele clona a imagem, clona
Ele tem algumas funcionalidades aí que para você funcionar tanto no sistema normal quanto em servidores. E ele consegue, na parte de servidores, ele consegue clonar aí até 40 máquinas ao mesmo tempo. É uma coisa meio louca, né? Meio potente o negócio aqui. Então fica aí a dica. Mas ele tem diversas ferramentas, tá? Além do backup, ele é um programa que disponibiliza muitas coisas. A interface dele não é tão intuitiva, é que ele abre tipo uma janelinha do terminal e aqui ele mostra as ferramentas que ele tem. Eu não cheguei a utilizar, mas para quem tem interesse e trabalha com isso, pode aí tentar aprender um pouco sobre ele. Taiwan, olha aí. Manda em Taiwan, lembrei dos produtos aí. Taiwan, tem uns produtos bons lá. Não é só coisa, né, que às vezes a gente pensa que é coisa xing-ling. Que é isso aqui? Ah, tá, vou fechar. Bom, então aqui na parte aí depois, né, backup. Esse DD Rescue, esse aqui já traz uma interface gráfica, para você fazer backup. Então aqui, assim que você abre, ele vai procurar por atualização do programa. E aqui você seleciona o arquivo que você quer, onde está a origem dele. Ah lá, ele viu que não tem nenhum update aqui. Bom, acho que é isso, né? Se quiser cancelar o negócio de update aqui, acho que é só clicar em fechar. Bom, enfim, deixa ele buscando aí. Então aí você seleciona onde você quer a pasta que você quer copiar, ou HD, e aí você seleciona para onde você vai copiá-lo, tá? Então ele vai fazer esse movimento aí. Mas tem algumas outras opções aqui. Enfim, não sei muito bem, nunca utilizei, tá? Eu tô fechando ele aqui. Ah lá, ele abriu aqui o gerenciador de pastas para eu procurar a pasta que eu quero fazer o backup. Aí depois tem aqui o gr-sync. Ele vai sincronizar. Além dele fazer o backup, ele sincroniza. Ele não só copia, mas ele sincroniza um HD com o outro, deixa os dois trabalhando junto. Não sei direito como é que funciona. Dei uma pesquisada sobre ele aí, mas para entender bem mesmo, eu acho que eu teria que utilizar aí na prática, né? Ó, ele sincroniza as pastas e os arquivos do sistema. Acredito que para servidores seria mais interessante, talvez, né? Bom, então tem esse aqui para backup também. Tem esse look backup, feito por um cara aqui, deixa eu ver, sobre look backup. Aí fala o autor, que é o Lucas. Então, ele fala que é uma aplicação de sincronização e backup. É parecido com o anterior que eu mostrei aí, né? Que as ferramentas dele, ele está todo em português, não vem em português, né? Mas aqui nas configurações, aí já tem aqui a parte de idiomas, tem diversos idiomas. Aí já coloquei em português aqui. E aqui é a mesma coisa, você seleciona aí a pasta que você quer. Acho que você vai criar uma pasta, um perfil aqui, e aí vai adicionar os arquivos que você quer. E aí você executa, ele vai fazer o backup aí, né? Bom, enfim, tem mais essa ferramenta aqui. E depois tem, por fim, aqui na parte de backup, tem esse aqui. É o backup Redo. Nunca tinha visto. Backup, ele faz o backup e recupera também os arquivos. Então, se eu clicar aqui, eu acho que bom, ele vai procurar em alguma coisa, meus HDs. Ele está procurando aqui, identificando os arquivos de drive. E aqui ele vai mostrar. Ele encontrou aqui minhas partições, inclusive o USB. E aí eu seleciono a partição que eu quero e vai seguindo os passos aqui e vai. Aí você faz o backup do arquivo. Embora tenham diversas ferramentas, cada uma, né, traz aí alguns recursos diferentes, ou então a facilidade, né? Então é interessante. Ele não traz apenas um aplicativo de um. Para uma função, ele traz diversos aplicativos aí. Esse aqui é para reparar o boot, né, caso você tenha o seu boot do sistema tenha dado algum problema. Aí você utiliza ele vai reparar o boot aqui, no caso o Groove, né, que costumo utilizar no Linux. Não sei se ele repara também a inicialização do Windows, eu acredito que não, né? Mas não custa tentar. Ele fala que de MBR e não sei o que mais, então
Aqui, ó. Reparação recomendada. Depois tem essa aqui. Aí tem as opções avançadas. Aqui, ó. MBR. E aqui é para um boot. Não sei, acho que é segundos. Enfim, né? Nossa, tanta coisa aqui. E aqui, ó. Localização do Groove. Opções. MBR. A partição que eu quero recuperar, talvez. Tem uma outra coisa importante aqui, que caso eu meu groove tenha quebrado, eu quero recuperar ele por aqui, eu vou ter que montar a partição que eu quero instalar o groove. Então não basta clicar lá e instalar. Eu não sei, eu nunca fiz recuperação do groove por aqui, mas pelo que eu vi, né, você tem que montar a partição aonde está o groove para ele recuperar. E se eu E dependendo da maneira que você utiliza o aplicativo, ele vai instalar no próprio na própria Live CD e aí não vai recuperar nada. Então tem que ver direito com calma. É difícil, é meio complicado falar de uns aplicativos que você não utiliza, né? Na verdade, há poucos que eu utilizei aqui. Então é meio complicado falar. Esse aqui, ó, esse SH Router. Ele também tem diversas funções, né? Aqui ele já reconheceu diversas partições minhas aqui, né? E eu posso acessá-las. E ele seria, pelo que eu vi, esse aplicativo aqui, ele seria tipo um VirtualBox, vai. Mas não, até, acho que até a analogia que eu estou fazendo aqui não é tão boa, né? Mas ele seria tipo uma máquina virtual, mas só que dentro da máquina real mesmo. E então as alterações que você fizer no sistema, ele vai fazer no sistema. Só que ele vai criar um sistema dentro do próprio sistema. Não é como o VirtualBox, que você cria o sistema dentro do sistema, mas só que no VirtualBox o seu sistema real fica imune, fica protegido. Aqui com esse não. Você cria um sistema dentro do sistema, mas o sistema real não fica imune. E aí para que serve isso? Tem diversas finalidades aí. Então eu não sei dizer ao certo, mas eu até deixei alguns links aqui. Eu deixei até um sobre o CH Root. Eu não sei se é esse que eu li. Não, não é esse. Esse aqui eu acho que nem cheguei a ler. É esse aqui. Tem diversos explicações com exemplos. Tem alguns exemplos que são mais claros, né? Tem até um exemplo aqui que ele faz uma analogia com o Windows, né? Então, mais fácil de entender aqui. Vou deixar um link aí para quem tiver interesse na descrição sobre o CH Root. Ele tem diversas funções. Eu vou fechar aqui. Eu não quero fazer nada com o senhor CH Router. Bom, voltamos aqui. Então, essa aqui é a parte para gerência, para recuperação do boot, né? O CH Root, a disk. Aqui eu tenho, aqui são a parte dos gerenciadores do HD. Então tem o CF Disk, que você pode particionar, gerenciar aqui seu HD. Em algumas distros você encontra esse CF Disk para fazer a partição do seu disco, para instalar o sistema. No Windows, antigamente usava algo bem parecido com isso. No Windows 98, utilizava ainda algo parecido com esse CF Disk. No caso do Windows, acho que era F Disk, sei lá. Não lembro, aí faz tempo já isso aí. Então tem esse CF Disk que particiona os discos, tem esse Disk Manager que também gerencia, mas ele tem um modo gráfico aqui um pouco mais, acho que mais intuitivo aí para se utilizar, apesar disso aqui ser fácil também, ser tranquilo. Então aqui posso montar as partições. Não sei se dá para particionar. Acho que talvez ele só não sei ao certo o que ele vai fazer aqui. Ele gerencia seus discos, né? Não sei se ele particiona. Eu não vi nada relativo a particionar aqui. Talvez aqui, ó, montar. Eu acho que talvez seja apenas para montar as suas partições. Tipo, eu quero montar essa partição aqui. Ah, montei. A partir do momento que eu selecionei, eu montei. Essa está desmontada, desmontada, desmontada. Vou montar. E aí vai. Eu posso editar aqui. Tal, né? Tipo, eu quero instalar o Groove nessa partição aqui, no SDA1. Só que ele está desmontado. Então eu venho aqui, monto ele e aí eu vou lá e instalo o Groove nele. Ou outra coisa que seja. Aí então tem esse Disk Usage.
Analyzer, esse aqui já está um pouco mais requintado, que ele mostra as partições, eu posso entrar na pasta, ele mostra aqui no gráfico a utilização do HD com os arquivos e tal, né? Esse aqui já é um pouco mais rebuscado. E aí tem esse outro aqui, o Gparted, que é bem conhecido, né? Ele vem em muitas distros do Linux, que é um part esse aqui sim é um particionador de disco, eu posso particionar aqui, né? Que reconhece as partições. Vem aqui, eu quero apagar, montar, formatar, criar com sistema de arquivo ext4, entre outras funções que ele tem aqui. Bacana também. E tem depois tem este G Smart Control, que ele abre aqui uma telinha tipo um terminal e abre aqui uma interface também. Ele mostra aqui os meus minhas partições. Eu vou acessar isso aqui, por exemplo. Olha lá, ele abriu uma outra tela aqui. E esse aqui ele mostra muita coisa. Tem um programa também no Windows, eu esqueci o nome, no Windows ou no Linux, que ele faz algo semelhante. Ele mostra todos os dados do meu HD. Aqui é o modelo, serial, mostra tudo, mostra até de que galáxia que ele veio aqui. E aí tem os atributos, que tem umas informações aqui, acho que é os erros do sistema, todas as vezes que ele errou, que ele funcionou, a temperatura, aqui ó, estatísticas, testes, erros, temperatura, até a temperatura dele nas últimas datas aí. Então ele traz muitas informações. Quer ver? É interessante que a gente está usando uma máquina, um hardware aí, e ele colhe tantos dados que a gente não faz ideia, né? Então, você pode, às vezes, você formata um HD, mexe, mexe, e ele continua guardando muitos dados que a gente não faz ideia. Então, cuidado aí que você deixa no seu HD e apaga, você acha que apagou, né? Então, vai saber o que que tá lá que você acha que apagou, mas, né, não apagou. Então, tem esse outro aplicativo aí que traz muitos detalhes sobre a partição, aliás, seu HD. Aí tem esse Logical Volume, que eu acho que ele está com problema, ele fecha. E por fim, aqui na parte de disco, teste disco. Eu acho que é para você testar seu HD, ver se ele está funcionando corretamente. Eu não entendi muito bem aqui. Eu fiquei com medo de mexer, vai que ele apaga aqui as coisas, mas eu acredito que ele não vai apagar nada, ele vai apenas testar seu HD, ver se ele está funcionando ou não. Então aqui, isso aqui é para encriptar os arquivos, né? Caso você queira criar uma pasta e deixar com maior segurança, tem esse VeraCrypt, que você pega o arquivo ou os arquivos que você quer, aí coloca, encripta, né? E coloca uma senha. E aí você vai ter acesso, só a pessoa que tiver a senha terá acesso a essas pastas. Então tem esse aqui para encriptar os arquivos, e tem esse aqui, o Zulu Script, não, Zulu Crypt e Zulu Mount. Então, ó, eu vou abrir aqui o Zulu Crypt, e a interface dele é bem parecida com a do outro, Zulu Mount. Aqui. Então, aqui seria para montar a partição aí que você encriptou, e aqui seria para criar ela, né? Se eu quiser criar uma pasta aí. Acredito que é para você colocar a senha também. Encriptou, né? Tem que colocar a senha. Aqui são gerenciadores de arquivos, né? Tem esse Eraser, que é para você apagar os arquivos ou diretórios, né? Nem vou mexer muito aqui, que, né, dá medo o negócio. E aqui tem Files, que é o gerenciador de pastas. Então vamos lá, vamos a uma reflexão aqui. Eu estou numa Live CD, eu tenho dois sistemas instalados aqui. Por exemplo, eu tenho um Windows e tenho um Linux aqui instalado. E esses dois sistemas estão com senha. Tá, beleza. Então eu vou ligar. Se eu for ligar diretamente no meu HD, os sistemas que eu tenho lá, ele vai pedir a senha. Aí sim, eu colocando a senha, eu vou acessar meus arquivos, documentos e tal. Beleza, tem uma certa segurança. Agora uma pessoa chega no meu computador com um Live CD desses aqui, do Haskell, por exemplo, do Spark Linux. E ele. Assim que você abre o gerenciador de pastas, ele vai mostrar todas as partições disponíveis, como aqui no meu caso. Então aqui, ó, nessa partição, por exemplo, eu tenho um sistema instalado, tenho um Linux aqui.
E olha, para eu acessar ele, ó, vou entrar na pasta home aqui, ó, Evandro. Olha aqui, tudo que eu tenho, olha só. Eu tô acessando os meus arquivos sem usar senha nenhuma através desse Live CD. Então, meu, vamos supor que uma pessoa, tem uma pessoa que ela tem um computador lá. E ela, você tem um irmão, vai. Irmão, vai de conta que você tem um irmão e você quer acessar o computador dele, que você tá desconfiado de algumas coisas. Você quer ir lá e bisbilhotar, vai, por curiosidade. E ele coloca a senha. E aí você pega uma live CD dessa, cara, tchau e benção, você acessa tudo. Por exemplo, você tem um namorado, uma namorada, ó, tô dando a ideia já, hein? Olha lá o karma, tô trazendo karma pro meu lado. Mas use com, né? Use com ética, né? Vamos tentar usar com ética. A curiosidade matou o gato, né? Sabe aquela história. Então, mas olha lá, você pode chegar lá no computador do seu irmão, colocar um live CD, ele esteja usando Linux ou Windows, mesmo com senha, a não ser que ele tenha criptografado, aí eu não sei, né? Aí não sei se vai ter acesso, mas aqui nesse caso, meus sistemas estão apenas com senha, então ele está acessando todos os meus arquivos através da Live CD, mesmo meu sistema estando com senha. Eu não acesso meu sistema diretamente, mas eu acesso os arquivos que estão nele, né? Então, Live CD aqui é uma reflexão que vale aí, né? Qual a segurança? Quando você instala um sistema e coloca a senha, ele não está tão seguro assim. Você entrou, chegou com um pendrive com um sistema desse, já era. Você acessa tudo que você quiser, praticamente. Bom, então aqui é o gerenciador de pastas, eu posso acessar, e vamos para um outro caso mais construtivo aqui, é um outro exemplo, né? Tipo, meu sistema não abre mais, deu pau lá e eu tenho arquivos importantes e eu não quero perdê-los. Então, como é que eu faço? Meu sistema não abre, eu não posso fazer backup, não posso salvar os arquivos. Então, através dessa Live CD, eu posso acessar as minhas meu sistema que está com problema. Eu acesso as pastas, vou lá, copio elas, faço um backup e aí sim eu posso ir lá no meu HD novamente com o sistema quebrado e formatá-lo na boa, porque eu já salvei os arquivos. Então, essa ferramenta é excelente para isso aqui também, entre outras coisas. Então, aqui é o gerenciador de pastas que vem normal, que vem costuma vir com Linux, né? No caso aqui é o Tunar. E tem esse Midnight Commander, que também é um gerenciador de arquivos, mas ele é numa tela assim, tipo um terminal, né? Você acessa as pastas, tem algumas funções diferentes até, umas, aí é só pegar o jeito de utilizar, né? Tem uns atalhos e tal. Tem as facilidades, né? Apesar de ser um pouco diferente, ele traz algumas facilidades que diferenciam do gerenciador de pasta normal. Esse PhotoHack, que também é um, ele vai acessar, você vai acessar os seus arquivos, mas tem uma pequena diferença que eu não me lembro agora. Mas então, para você acessar suas pastas e arquivos também. E tem esse Tux Commander, que também é um gerenciador de arquivos. Eu posso acessar aqui os meus aplicativos e tal. Ele está mostrando as partições aqui. Acho que ele está mostrando somente as partições que estão montadas no momento, né? Eu montei todas aqui. Então ele está mostrando aqui, ó, SDA, essa outra aqui. Aí, ó, todas as partições aqui. O negócio aqui. Eu tinha aberto em outro momento, ele não estava mostrando todas essas partições. Acho que eu não tinha montado elas, né? Que ele está mostrando mais partições. Então eu posso acessar todos os meus arquivos por aqui. Aqui, ó. Clicar com o botão direito, você pode deletar, renomear. Todas as funções, até mais funções que esses gerenciadores e pastas tradicionais que a gente encontra nos sistemas. Aqui, ó. Tux Commander. E o que mais que tem aqui? Então, esse X-Archiver, não sei se é assim que fala. É um compactador e descompactador de arquivos e pastas. Opa, voou um negócio aqui. Tá ventando. Deixa eu pausar aqui. Voou o balde aqui, tá ventando, acho que vai chover. Bom, é bom que chove, né? Onde que paramos? Vamos lá então. Eu acho que o vídeo vai demorar um pouquinho aqui, né? Que é muita coisa. E aqui embaixo são os mesmos aplicativos, os mesmos gerenciadores de pastas e arquivos, só que eles abrem no modo root. Então aí você pode fazer algumas alterações que talvez elas sejam impedidas nessa maneira de abrir.
né? E então aqui na parte de pastas é isso. Malware, ele vem com esse antivírus, caso você queira dar uma escaneada aí para ver se encontra alguma coisa. É bem legal esse antivírus aqui. Não sei qual é a eficiência dele, né? Mas ele é um antivírus próprio aí para Linux. É código aberto, ele é gratuito. E aqui monitoração. Ah, então ele traz esse top. Que mais? Nmon, Task Manager e o top. São todos gerenciadores do sistema. Aliás, monitoradores do sistema. Eles mostram aí como o seu sistema rodando, os aplicativos que estão, o consumo de memória, de hardware. Cada um mostra a sua maneira aqui, né? Tem uns que são mais dinâmicos. Esse aqui, por exemplo, ele fica se movendo aí, tem diversos dados mostrando aqui ao mesmo tempo a porcentagem e tal. E esse outro aqui, que é mais enxuto, aí mostra as coisas com talvez com mais clareza aí, com mais facilidade para entender. Aqui acho que eles traz mais dados, né? Então por isso eu talvez confundo um pouco aí, até assusto na hora de usar. Onde que eu olho aqui? Que eu vou olhar para entender aqui? Então eu acho que esse aqui seria esse Task Manager aqui. Seria mais. Tem uma visão mais clara aí. Aqui você pode terminar algum aplicativo, fechar, ver o consumo de memória. No caso que eu estou utilizando nessa Live CD aqui, 1,6 GB. Eu estou com esse monte de coisa aberta aqui, inclusive o navegador. O navegador aqui ele consome mais de 1 GB. Deve estar. Só o navegador deve estar 1 GB e pouco aí. Aqui dá pra ver, olha. É o Chrome. Aqui, ó. Google Chrome. Tá consumindo aqui bastante coisa. Nem vou contar aqui, senão fica até amanhã. Então, assim, tem esses monitoradores do sistema. Aí, aqui, password. Ah, aqui, então. Esse programa aqui é interessante. Ele serve pra você. Caso você tenha alguém, né? Tenha um Windows instalado. E a pessoa esqueceu a senha e não consegue mais acessar o sistema. Esse aplicativo aqui, ele consegue encontrar a senha do sistema, né? Só você. Eu não sei agora como que faz para utilizar aqui, mas pelo que eu vi, ele é bem funcional, né? E então aí você recupera a senha e volta a acessar o sistema. Ou caso você queira descobrir a senha de alguém, né? Entra com a Live CD lá e procura. Então esse aqui é um programa para descobrir a senha. OPH crack. Dá pra você utilizar esse programa e apenas ele. Você baixa ele na internet e aí você coloca ele no USB também, ele vai acessar o sistema. Não fiz, nunca fiz, nunca tive a necessidade, né? Mas tá aqui então. Tem mais essa ferramenta pra recuperar, né? Ele fala recuperar, né? Mas algumas pessoas usam pra roubar mesmo. Né? Vai do contexto, né, da índole, sei lá, do momento. E aqui, Remote Desktop, são programas para você acessar remotamente a outros sistemas. Você pode acessar um outro computador, uma outra máquina remotamente. Então tem o Gigolô, o Remote Desktop. Tem esse Remina e por fim esse aqui, o TeamViewer. Só que esse não vem instalado. Assim que você clica nele, ele vai rodar um script e vai instalar. Olha lá, ele pergunta se eu quero instalar. Eu vou clicar OK, aí ele já começa a rodar aqui, atualizar e pelo terminal mesmo. Aí ele vai perguntar se eu quero instalar ou não. Eu vou colocar aqui não, né? Então, mas ele instala aqui e você já pode utilizar ele também. Devia ter deixado. Não sei porque, devia ter deixado instalado já, né? Bom, enfim, tá aí. Então tem esses quatro aplicativos para acessar acesso remoto. E os terminais, tem o LX Terminal, o X Terminal e o X Terminal. Qual a diferença? Não sei, eu já pesquisei a respeito, mas eu não me lembro agora. Mas existem algumas diferenças assim, entre um terminal e outro. Hein? Então tem esses três aqui, e depois tem mais esses os outros três de baixo,
que é a versão deles, mas no modo administrador, né, que é o root, que não precisa de acesso como administrador do sistema. E aqui termina, né, são as ferramentas que vêm de recuperação aqui no Spark Rescue Edition. Aí depois aqui tem a parte de ajuda. Ele mostra como utilizar ou para que serve os programas. Então tem a parte, se você clicar aqui, eu vou clicar aqui nesse aqui, por exemplo. Ele vai abrir aqui, ó. No caso, ele acessou uma página da internet. Mas dependendo do aplicativo, ele vai acessar pelo terminal, já tem uma parte de ajuda aí no próprio sistema, já, que já vem com o programa. Então aqui é a parte de ajuda para você, caso queira entender mais sobre o determinado aplicativo aqui. Determinada ferramenta de recuperação do sistema. E depois aqui são as categorias dos programas que vieram com essa versão. Alguns programas aí que costumam vir com as distros do Linux. Já vem com o áudio funcionando, Pulse Audio, alguns. O navegador é o Mozilla. Na parte do Office apenas um leitor de PDF. Aqui para configurações do sistema, monitor, teclado. Entre outros, até o wallpaper dá para trocar aqui. E parte do sistema, ele vem com aqui, ó, a versão, ele mostra a versão do Spark Linux 5.7. Já existe a versão 5.9, tá? Essa aqui é 5.7, faz um tempinho já que eu baixei essa versão, é que eu demorei para fazer o vídeo sobre ela. Aqui a versão, a interface, a OpenBox, tal. A arquitetura é 64 bits, tá? Ele fala que é i386, mas é. Eu acho que é aqui em cima, a arquitetura 64 bits, mas eu acho que ele tem uma compatibilidade com 32 bits, deve ser algo assim, algo relativo a isso. Então aqui na parte do sistema ele traz os gerenciadores, para você instalar pacote deb. Esse aqui eu acho que é para criar mais uma imagem de instalação do sistema, customizo. Tem outros aqui. Esse aqui é o Aptos, que é o gerenciador de programas dele. Por aqui você pode instalar programas, aqui as categorias, né? Nos vídeos que eu fiz aí sobre o Aptos, se você conferir lá, caso não tenha visto, você vai ver utilizando esse gerenciador de aplicativos, que ele traz bastante coisa interessante, como por exemplo, ele traz o navegador Google Chrome, o Opera, Chromium, entre outros. Tem até o Brave aqui. Mas o Brave está com um probleminha, ele aparece aí, mas não instala, ele instala, mas não funciona. E tem o Synaptic também, que é um gerenciador de programas que funciona também. Tem até, acho que ele fornece um pacote maior, uma diversidade bem maior de programas do que o Aptos. O Aptos ele traz umas facilidades, né, que são próprias do Spark Linux. E aqui, login do sistema, profiler. E gerenciador do systemd, ele traz um programa para você formatar o seu USB e aqui para criar uma ISO de instalação. Como que eu vou criar? Olha, eu vou criar uma imagem de instalação utilizando uma Live CD. Eu teria que plugar um outro USB aqui, né? Tranquilo. Eu nunca fiz esse teste, né? Mas então ele traz essas ferramentas aqui. E esse XQ é, se eu clicar nele agora, ele vai aparecer um xizinho. Então, em qualquer, onde eu clicar aqui, ele vai fechar, ele vai matar o programa. Se eu vou clicar aqui na área de trabalho, ele vai, a área de trabalho ele não vai matar. É só algum programa, aplicativo, alguma coisa que esteja aberto aqui. E é isso, né? Esses são os programas. Aqui com configurações avançadas. É sobre a interface gráfica do OpenBox aqui, algumas configurações aqui para fechar o sistema. E é isso. Ok? Então essa aqui é a versão Spark Linux Rescue Edition 5.7, mas na verdade já tem a versão 5.9. Se eu abrir aqui o terminal, pode ver que eu estou em live, né? Se eu abrir aqui o meu gerenciador de pastas aqui, ó, estou numa pasta de música, acessando uma partição, mas eu abri aqui, olha, a Home Live, não tem usuário. O usuário aqui é da Live CD. Mas eu tenho acesso total aqui à minha máquina. Em todas as partições, recursos HDs e até as assombrações que tiveram lá dentro, acho que ele acessa aqui. E aqui no terminal, se eu acessar aqui, ó, o name,
Ele vai mostrar, VMA. Ele vai mostrar aqui, ó, a versão do kernel, a versão do sistema. LSB, aqui também ele vai mostrar um pouco mais de informações. Aqui, ó, a versão Debian, Spark Linux 5.7, Nibiru 5.7, Codename Buster. E se eu quiser atualizar o sistema aqui, né? Ah, então outra coisa também importante, caso você utilize essa Live CD e queira instalar programas, você necessite instalar algum programa para fazer recuperação do arquivo, sei lá, para acessar algum outro recurso aqui, então é possível instalar, como eu falei, mas antes é necessário você atualizar aqui a lista de repositórios dele, que no caso aqui você pode entrar como administrador, assim, sudo su, apenas, ele nem vai pedir senha nenhuma. Aí você digita apt update e aí ele vai atualizar a sua lista de repositórios. Feito isso, agora ele está apto, ele está pronto para você instalar o programa que for, seja por aqui, pelo terminal, ou seja pelo gerenciador de aplicativos lá, o Synaptic ou o Aptos, né? Comigo aconteceu assim, eu tentei instalar diretamente pelo Synaptic, mas não, ele não instalou. E aí eu vim aqui e atualizei a lista de repositório, aí sim, ele instalou, não sei por quê, mas pode ser que foi só aquele momento, pode ser que não precise fazer isso que eu estou falando, mas também não custa nada, é coisa bem simples, né? Aí, se quiser procurar por atualizações, ele vai mostrar aqui que eu tenho 526 MB. Não, 630 MB, né, para baixar, mas não há por que eu fazer isso aqui nessa Live CD. Ok? Do resto é a mesma coisa. Beleza? Então é isso. Até uma próxima. E tchau, tchau.